o Guilherme, entrando na rotina do canal, e nesse vídeo eu tô no mesmo dado daquela série de podcast aqui pra vocês. Mas antes de começar esse vídeo, você tem que deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho, antes que se perceba todos os vídeos novos, então roda a vinheta. Bom, galera, eu tô com meu amigo Lucas. Oi, aqui é o Lucas. E ele tá com o pet dele que se chama Legal. Eu vou mostrar uma coisa aqui. O quê? Vem cá, vamos tá aqui no... Fica no meu lado. Tô aqui. Oi, não, não sei do que eu tô pensando. Ai, não, não, sai. Pronto. É, eu não vou mais ficar perto de você se você for ver isso não, tá? Então toma cuidado. Ó, ó, Gui, posso mostrar um bug pra você? Pode, qual é? Vem pra cá. Tô indo. Ai, não. Não é nada que eu super poder. Ufa. É um bug muito da hora. Ah, tá, então eu quero ver. Vem cá, vem aqui, ó. Aqui, ó. Cadê? Cadê você? Na loja onde? De Natal. Aqui. Ó, tu tá vendo essa árvore? Tô. Fica perto dela. Uhum. Agora vai pra longe e olha pra árvore. Ah, isso é um bug? É. Ela ficou mais gordinha, ela tá... Oxi, oxi. Mas agora vamos começar a fazer o objetivo desse vídeo. Eu não falei, né, Lucas? Ei! É de jogar Freeze Fun. A gente esqueceu de uma coisa. O quê? Olha, você quer ouvir uma música do Like? Ah, é! Dessa vez eu acho que vai ser eu e o Lucas que vai cantar, né, Lucas? Vamos, vamos pro palco. Não, dessa vez vai ser eu que vou cantar. Vamos ver como é o tom de dança de Gui. Vai, 3, 2, 1 e... Deixar o like, se inscreve no canal, ative o sininho para mais de legal. Tente Natal. Então essa foi a minha música, foi legal, Lucas? Foi. E vocês, galera, comenta aí, porque eu quero saber se foi legal. Agora vamos começar a jogar. Outro bug pra mostrar pra vocês. Qual? Aqui, tu tá vendo que eu... Ó, vou acionar o poder aqui, ó. Cadê? Vem para a pista de dança. Não, eu vou ir pra perto. Tá aqui, bom. Ó. Eu vou fazer esse gesto. Você não entra na pista de dança? Ó, não, ó, tá aqui, ó. Então, eu vou fazer esse gesto aqui. E pra cá. Ah, não, não. Sai. Ai, não acontece com isso. Mas ficou uma cagada. Vamos ir para a ilha nova. É, e vamos jogar o novo jogo. Que é... O novo minigame que é o Freeze Fun. Ai, quero ver que a gente vai ser o mesmo time. E se a gente não for, cara, vai ser eu que vou ganhar, não você, né? Espero que eu ganhe. Espero que eu ganhe. Ih, tá um bug! O quê? A menina tá virada! Ah, mas pessoas cinzas é normal? Não. Tem uma pessoa que é chamada Garoto Cinza, que tem a pele cinza. E ele tem roupa? Só tem uma camisa branca e short branco. Vamos alugar uma... Eu vou alugar armadura neon. Eu vou alugar alguma armadura também, porque hoje eu tenho uma árvore de Natal. Ah, tem uma caixa secreta também. Cadê? Fica em cima da porta do... Tô aqui, ó. Vem cá. Pera, ainda preciso alugar a armadura, eu vou alugar essa não, aqui é amarela. Não, se tu alugar, tu vai... Não vai ter mais. Ai, ah. Espera, não começa ainda. Comecei. Eu te vi mostrar antes direito. O que que era? Era uma caixa. Uma caixa secreta? Que dava 100 árvores de Natal. 100, eu podia ganhar e aí eu ia poder alugar mais uma armadura. Mas não consegue, eu já tenho aqui minha arminha e depois eu posso conseguir outra arminha? Como é que consegue? Tem que gastar muita gema. Muita? Quantas? Você sabe? Você sabe? É umas 220. 220? Eu tava de mim vermelho. Por que a gente tem um pulo duplo quando a gente entra nesse jogo? É quando a gente entra ou a gente sempre tem? Com a armadura do gato ainda tem pulo duplo. Ah, é? Eu tinha esquecido. A armadura do gato dá pulo duplo. Então a armadura do gato é muito boa. É, mas tu não usa a armadura do Papai Noel. Pronto, agora eu tô indo aqui, já tirei na segunda. Que é isso? Você é do time vermelho? Sim. Então você tá com muito mais, mas eu quero ser bom, mas é porque tá travando. Pronto, aqui eu tô atirando em tudo que eu vejo pela frente pra ver se eu vou conseguir. Mas eu tô com mais que você! É. Seu time tá com menos. Por enquanto não, eu quero ganhar. Eu nunca ganhei nesse jogo mais que alguém. Ah não, eu que tô com mais. Então. Eu que tô agora. Ah não! Agora a gente tá empatado. Não.
Atira, atira, atira. Ai, só atirar, só atirar. Só atirar. 120. Ah, não. Como é que você tá com 120? Porque você tá um com 100. Poder. Ah, tá. Ah, não, não, não. Atira. Não, é 20. Ah, não. Quando eu consigo um, você consegue eu também. Oh, boss! Eu preciso ir pro meio rápido. Eu sei onde eu tô e eu vou ir até ele. Ah, não, boss! Vai, vai, vai. Tô quase chegando. Será que você é o melhor atirador da minha equipe? Cheguei, cheguei. Ai, pera. Aí, cheguei. Cadê? Aí. Você já tá no meio? Atira, atira muito. Eu quero ganhar. Você, Lucas, não vai ganhar. Eu quero ser o melhor atirador. Acho que ninguém, nem a sua equipe, nem a minha é melhor. Ah, não. Não, eu vou empatar isso. Por que não tá dando? Eu tô atirando e não tá indo. Já tá feliz. Quando ele tá feliz, não tem como, não? Não, é porque ele já esfriou a cabeça. Ah, não, ele vai atira muito, mas ele... Por que você tá ganhando mais? Eu vou atirar nos alvos. Aqui, tô atirando mais nos alvos, que eu talvez eu tenha uma chance de ganhar, mas eu acho que eu não vou ganhar, na verdade eu tenho certeza. Ah, não, para de atirar nos alvos e me atrapalhar. Quem é? Você, Lucas? Tá atirando nos alvos e me atrapalhando. Para de me atrapalhar. Eu duvido você chegar aqui. Aonde? No meu nível antes de acabar esse... Ah, não, eu tô atirando muito, mas eu não tenho certeza que eu não vou ganhar. Ai, eu pelo menos... Ah, não. Eu fui o melhor atirador. Também só atirou em você. Ah, então era óbvio que eu e você ia ser os melhores. Mas eu você foi muito melhor atirador do que eu. É, por causa do... Só... Que? Ah, não tem, eu tenho dinheiro pra... Agora eu vou pegar a armadura de Natal, porque... Eu vou pegar a Mamãe Noel sem querer. Ah, eu vou pegar o Papai Noel, cadê? Já. Esse aqui, ó. Aluguei. Vou começar. Eu também já vou começar rápido antes que eu já... Dá um super não dá pra poder, jogar. Bem legal. Pra você ou pra mim? Para os dois. Essa armadura é muito boa! Essa aí eu posso voar. Vai usar esse poder? Eu vou muito longe, ó. Tu vai usar esse poder? Uhum, agora... Ai, pronto. Que é isso? Se tu clica no poder que tá mostrando. Tô clicando, mas não tá aí fazendo nada. Ah, clica. Ok, clica. Só clica em que tá em cima de você. Não, pronto. Ah, só nele. Pronto. Uhul! Eu cliquei nele, é bem legal. Ai. Ah, não, tá travando enquanto você vai conseguindo coisas, eu não vou conseguindo nada. Você já tá com 10 enquanto eu tô com 0. É só eu contra você, não vai ter ninguém no nosso time, não? Será que é? Eu tenho um time privado? Deve. Não, eu vi algumas pessoas no vídeo. É, no vídeo? No vídeo? É, tá aparecendo no vídeo. É, mas. No vídeo? Você poderia falar no mapa? Ah, é, no mapa. Pronto. Você tá com 60, você tá com o dobro do que eu tenho. Ah, tira, tira, tira. Aí. Eu tô atirando muito, mas mesmo assim eu não tenho nenhuma chance de ganhar. Eu tenho um pouco, vai. Uhum. Empatei! Empatei! Ah, não! Como você tá conseguindo tanto assim quanto eu? Tô conseguindo de um em um. Não, de 10 em 10. Porque eu tô usando super poder rosto. Ah, só você tem, é? Não. Tem um super poder rosto que mostra. Ah, tá. Mas eu já tô tirando em muitos alvos pra tentar pelo menos ser o melhor atirador, porque eu não tenho time, né? Então eu vou ser sempre o melhor atirador. O que foi? Ah, o boss! O boss! O Frost. Aê! Esse jogo Freeze Fan é muito bom! Eu vou atirar só mais nesse alvo. Eu tô atirando no alvo, mas eu preciso ir pro meio rápido. Eu não tô no meio, eu esqueci onde é o meio. Atira, cadê o... Aê! Cheguei! Eu cheguei! Eu vou atirar muito, vai logo, vai logo. Fica frio. Ai, eu não tô conseguindo atirar, tô atirando nos lugares errados. Aí, aí, aí. Vai, vai, vai. Atira muito. E você tá ganhando. Não, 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 por favor, não. Eu quero ganhar, eu quero ganhar, eu quero ganhar. Eu quero ganhar. Atira muito, Guilherme. Tá no primeiro lugar aqui. Ah, não, você tá atirando muito mais que eu. Eu preciso atirar nos alvos, eu vou atirar nos alvos. Enquanto o robozão não vira... É, o robozinho, na verdade. Não vira... Esqueci. É o que que ele vira mesmo? Ah, é frio. Gente. Tem que virar frio, né? Aê! Eu ganhei. É, você ganhou. Então por que eu tô falando aí? O tapete!
Vai virar adulto! O chapete? Então ele já não vai mais ser criança. Vamos ver. Pera, ganhei 14 moedas, vamos 35 ver como anos. Vai ficar. Cadê o seu pet legal? O seu pet ficou adulto! Mais triste. Vamos ver quem só vai nos ajudar. Aê, entra rápido. Ah, não, precisa alugar. Não precisa. Vamos comprar sem armadura. É, senão eu posso perder e não vou poder jogar. Comecei. Ah, essa pessoa é do meu time. Ah, não. Você tá sozinho? Eu tô com o time? Yes! Yes! É injusto, eu sei, mas eu vou ganhar. Talvez, né? Se você ganhar, muita sorte, porque eu vou perder. Eu tenho um time, você não. Eu preciso ser muito bom, já que eu tenho um time. Eu tenho que mostrar que eu tenho um time. É melhor do que sem um time. Porque o importante é ter amigos, né? No final, o importante é ter amigos. E Lucas? Já fiz 10. 10? E enquanto isso, eu não fiz nada ainda. Vai, atira, atira. Aê, tá empatado. Eu passei. Corre. Falando a verdade, eu posso até desempatar de você. Você já desempatou ou eu sou do time azul? Do mesmo time. Ah, você também é do time azul? Sim. E eu sou de que time? Tô brincando. Você é de que time? Vermelho. E eu sou do time azul? Se eu do time azul, então eu tô com mais que você. Eu posso passar, ó. Aí vai, atira muito, atira muito. Atira aqui, atira ali. Atira naquele alvo ali. Ai não, você tá quase chegando em mim. Mas eu vou fazer muito até eu conseguir passar muito de você. E você não tem nem chance de ganhar. Aquela pessoa tá dançando enquanto eu tô fazendo as coisas aqui. Que isso? Não tá me ajudando em nada. Tem como dançar dentro desse jogo? Não. Então por que ele tá dançando? Viu uma pessoa dançando ali? Tem muito. Ai, mas eu tô atirando muito aqui. Eu tô com mais que você, 40 só. Mas eu tô tentando. Eu cheguei para ganhar e você. Aí, atira muito, atira muito. Eu tô atirando só nas dois alvos aqui. Que é isso? Você tá passando de mim. Ah, não. Eu esqueci que eu que sou o alvo, não você. Não, você tá passando de mim. Não, não, não. Ah, não. Eu queria ganhar minha primeira vez. Cadê? Eu não sei se é a primeira. Não sei se no último episódio eu ganhei. Ah, não. Não, não. Ah, você vai passar de mim. Pouco tempo. Não, você passou. Eu tô chegando no meio. Continuar passando. Ah, não, você tá passando muito de mim. Você ainda não tá aqui. Eu sou o único que tá tirando aqui de você. Ah, mas eu já tô quase chegando, cheguei. Já vou fazer 500. Ah, mas eu vou atirar muito. Atire enquanto o Lucas tá atirando, eu também atiro pra poder chegar nele. Vai. Ah, não, você deve dar com o dobro do que eu tenho. Atira. Eu achei que eu ia ganhar, mas agora não tem como mais atirar. Então vou tirando os alvos rápido. Aí, atirei. Atirei nos alvos. Já tô em 60. Atirando, atirando. Aqui. A gente não é muito rico no PKXD. É, eu sou. Eu só tenho um pouco de dinheiro. Ó, eu fui melhor do que ele. Só veio 50 enquanto eu fiz 310. É, tem preguiça mesmo. É, enquanto eu fiz 310, ele fez só 50. Agora eu vou logo. Eu vou ver quanto dinheiro eu tenho. Eu tenho 5.300. 5.300 o quê? Eu tenho 5.200. Vamos jogar. 22. Aí rápido. Aluguei uma armadura e já vou entrar. Por favor, seja no. Já começou? Não, vai rápido. Escolhi. Pronto, entrei. Ah, agora vamos lá. Comecei. Você já começou? Ah, de novo é do mesmo time. Mas ninguém entrou aqui. Eu não sou time de ninguém. Você é? Não, ninguém. E o meu pet tá com uma barrinha branca. Ah, seu pet tá no meu time. Ah, não, eu tô sozinho. Então você vai ganhar com certeza. E ainda vai ganhar muito mais que eu. Porque eu tô sozinho. Você já é bom. Você ganhou com o time. Imagina eu sem time e você com time. Que é isso? Ele pelo menos tá ajudando um pouquinho, mas agora você que é pro player nesse jogo? Ah, não. Eu acabei de começar nada. Ontem. Hã? Eu acabei de começar a jogar esse jogo ontem. Ah, eu só joguei uma vez também. Brincadeira. Desde quando lançou a presença de Natal. Ah, então por isso que você tá tão pro player assim. Você nunca jogou nada. Então, não, já joguei sim. Ah, a pessoa que tá no seu time tá melhor que eu aqui, hein? Ah, não, você já é melhor do que eu. Agora outra pessoa que é melhor do que eu?
Não me resta nada. Mas eu vou ficar tirando aqui pelo menos pra não falar que eu não joguei, né? Então vou tirar 8 pra poder ganhar. Mas eu tenho certeza que eu não vou ganhar. Mas tô pensando em ganhar. Eu tô com 290. Ai, corre. Corre. Vou deixar. Eu tô correndo pra poder ganhar. Aqui. Atira, atira. Atira. Ah, moço. Eu tô muito perto dele, não preciso pegar um negócio. O boss, ele tem que esfriar a cabeça, não fica quente, boss. Vai, boss, eu tô indo pro meio dessa vez, eu não vou ficar aqui. Enquanto eu tô indo pro meio, você já tá com 335, pronto. Tô no meio, vai rápido, atira muito. Como você chega no meio tão rápido? Você já tá com uma armadura de velocidade. Ah, era pra eu comprar essa também, mas eu comprei a do boss. Ah, só... do boss? A do boss? Nossa, eu comprei a do boss. Papai Noel. A do Papai Noel. Não, você já tá com 200 a mais que eu. Então você já tá com o dobro. Ai, atira muito. Ai, não. Atira. Ai, você tá com mais que eu. Você tá com muito mais que eu. Atira muito. Então, claramente o drop que é você. Então, isso que é o ruim. Ai, atira. Aí, eu tô atirando eu tô muito. Vamos ver quem tá mais do... Que me ajudou. Se ele estiver ajudando mais, você não é mais pro player que ele, hein? Se ele não ajudar, eu que mais isso? Pro... Se ele ajudar, você atirou uma vez no alvo. Uma vez! Aí não ajudou ele, nada. Eu não. Ele tá me ajudando! Isso tudo eu consegui sozinho! Que é isso? Eu falei o que é isso? Ele ajudou muito, vai. Uhum. No meio ele só ajudou 50, por isso que eu não ganhei. Oxi, ele só ajuda você que é pro play, enquanto eu sou pro play. Oxi, mas eu consegui metade do que você conseguiu sozinho. Que significa que se eu tivesse... Eu vou escolher uma armadura aqui, essa armadura é... Pronto, agora eu vou escolher aquela de velocidade que dá o dash. Neon, eu acho que é que chama. Ah, é armadura neon, peguei. Dessa vez eu também vou ser rápido e vou conseguir. Uma, você já no meu time. Ah, você não é do meu time. Ah, de bravo. Novo, eu também tô. Pena que não dá pra botar emoji, senão eu botaria aquele emoji de bravo. Eu também. Ah, nunca sou do time do Lucas. Eu já fui do time de várias pessoas, menos do Lucas. Problema? Acho que foi da mesma pessoa sempre. Só que eu já fui muito do time daquela pessoa e nunca e do Lucas. Tá sendo sozinho. Ah, mas tá quase começando. 3, 2, 1. Eu acho que eu vou ganhar, porque agora eu tô rápido e não tô mais no bom igual eu tava aquela vez. Atirando. Aqui, eu já tô mais esperto agora com essa armadura. Essa armadura é muito boa mesmo, como eu vou. Atira. Eu tô com mais. Sozinho. Por enquanto, né? Porque eu quero ganhar. Mesmo que eu possa perder, eu quero ganhar. Atira. Eu quero chegar no 100 rápido. Agora que eu tô com essa armadura, eu tô bem melhor do que antes, hein, Lucas? Você vai pensando nisso. Já vai pensando na estratégia, porque já tô bom, hein? Atira. Estou com 100. Oi. Vai. Ah, talvez a gente dá um empate ou você ganha, né? Porque você é tão pro player nesse jogo quanto eu. Ai, eu não sou bem tão pro player, nem sou pro player, pra falar a verdade. Se eu ganhar de você aqui é muita sorte, pura sorte, porque eu não vou ganhar, é óbvio. Mas eu vou tentar, né? Se eu não tentar, como é que eu vou saber se eu não vou ganhar ou não? Atira muito! Ah, não! Você tá quase chegando em mim, mas se eu for rápido eu vou conseguir. Eu tô com 180, Lucas! Você tá quase chegando em mim, né, Lucas? O boss! Eu vou ganhar! Você já tá no meio já? Não dá bem. Já. Se eu chegar primeiro que você, eu tenho mais chance de ganhar. Eu tenho mais vantagem. Vai. Você já chegou no meio já? Que isso? Eu nem dei ainda, acho que 25 passos. E você já chegou no boss. Aí eu cheguei. Tá brava dele. Para de ser bravo. Não pode. Isso é mal. Atira. Atira sem parar. Eu tô sendo... Eu tô com mais que você. Atira. Ah, não, porque eu não tô conseguindo. Tô conseguindo. Ah, não, você passou de mim. Ah, não, eu tava quase conseguindo vencer de você, mas não foi dessa vez, Guilherme. Mas atira, mesmo assim, atira sem parar. Aqui, atirando. Ai, duvido você me passar. Ah, te passa, eu não passo, mas pelo menos chegar perto eu chego. Vai. Vai atirando. Eu tô atirando nos alvos, porque eu não tô conseguindo mais atirar nele. Sai, Lucas!
Sai! Eu tô tentando atirar, não é só pro player, pra falar a verdade, e você tá me atrapalhando. Eu tô com mais. É, muito mais, né? Mas você nem me ajuda. Você não, você é do outro time. Olha que diferença. A diferença é muito pouca. Que é isso? Pronto. É, não foi dessa vez que eu ganhei. Vamos então jogar nossa última partida agora? Ou então a gente... Sem armadura. Tá, sem armadura. Então vamos. Pra finalizar nesse vídeo. Tá, então vamos. Já comecei a... do mesmo time, mas pelo menos a gente tá jogando, vai, o importante é se divertir, vai pedindo correndo. Oi, atira, eu tô atirando em dentro, pra treinar. Parece que eu tô com um canhão na minha mão. Tem que ser rápido, eu tô treinando aqui dentro pra depois na hora de botar em prática. Eu tenho estratégia toda vez que eu jogo. Qual é essa estratégia? Sempre eu pegar, usar o alvo. Esse jogo é muito bom. Aí, já comecei atirando. Ah, não! Sem armadura eu sou péssimo. Ah, você já tá na minha frente, não tá? Ah, eu que tô na sua frente, atira muito. Ah, sempre que começo na sua frente eu perco. Eu tenho mais... Acho que eu tenho... Ah, não, aqui eu tenho mais vantagem quando eu tô ganhando. Agora eu quero ver a sua vantagem. Aí, atira. Atira. Ah, não, tô sem armadura. Por quê? Sem. Ah, eu tô com dobro. Ah, não! Que é isso? Ah, não, você tem esse super poder forte. Atira. Você já passou por aqui, então eu vou atirar nos lugares que você não atirou. Você deixou alguns pro lado. Não, que é isso? Você consegue 20 de uma vez enquanto... Isso é roubo. Você tá roubando, Lucas. Não, não é roubo. É o Pikachu dele. Ah, corre, corre. Atira. Que é isso? Você já tá com muito. Por que eu não consigo 20 de uma vez e você consegue? É porque eu peguei um super poder que tem aqui. Ai, você nem disse pra mim que existia, né? Eu falei na algumas partidas anteriores. E como que consegue ele? Tem um poderzinho roxo. Tu tá vendo ali? Poderzinho roxo? Eu não tô vendo. Olha. Ah, eu vi. Pega ele. Ah, tá. Então tem que pegar ele. Mas aí, rápido. Você já chegou no boss? Já chegou? Vá. Você já chegou? Já, também já cheguei. Deixa eu ver, eu não tô mais tão atrasado quanto antes. Atira muito. Quanto antes, melhor. Atira! Ah, não, por quê? Por quê? Eu não tô conseguindo, por quê? Sai, sai. Ai, atira, atira, atira. Ah, não, você tá com mais que eu. Eu vou atirar nos alvos, já que eu não tô conseguindo atirar nele. Sempre que eu não tô conseguindo atirar nele, eu atiro nos alvos. Ah, não, sempre que a gente chega no boss. Quando o boss tá chegando, é porque já tá acabando o tempo, né, Lucas? Atira muito. Se vocês quiserem que eu traga mais vídeos com o Lucas de Natal, já vai deixando aquele like. E de PKXD também, né? Porque eu vou gravar vídeo de outros jogos, se vocês quiserem, né? Então já deixa o like e comenta aí embaixo. Aí. Ai, não. Você já tá com muito mais. 400? Que isso? E eu que tirei mais e fiquei campeão. Ah. Parece igual a gravidade zero esses dois cores. Então vamos agora para o palco. Ai, já mais resolveu. Vamos agora para o palco. Pronto, vamos para o palco. Antes de tu ir pro palco, tem duas secretas que ainda tu não pegou. Ah, é? Onde está a primeira? Ali em cima. Não precisa de power. Como que sobe? Ó, me explica. Ai, cadê você? Aqui, ó. Vai atrás da casa do Papai Noel. Pronto, eu tô indo. Tô aqui. Ó, tu sobe aqui em cima. Como é que você tá virado? Pronto. Isso é um bug. Tu também tá. Eu tô virado? Eu não apareci do câmera. E aí, daqui, ó. Você vem até aqui. Eu tô aqui. E cai. Cai. Oi. Bom? Ah, não. A gente fazer esse processo. Ah, então já que eu já sei, agora eu vou conseguir. Porque eu não sabia o que eu tinha que fazer. Eu só tinha que cair normal. O PKXD vai botar caixas secretas diariamente, que eu vi. Ah, então vai ter um vídeo caçando caixas secretas, será? Não, só vai vir uma cada dia. Ah, tá. É, tá cada dia. Agora eu tô tentando subir aqui, mas não tô consigo. Tá atrás da casa do Papai Noel. Ah, não é aqui? Então eu tava subindo aqui à toa. Eu já subi uma vez, sabia? Cadê? Onde que é? Ah, é atrás da casa do Papai Noel. Eu tinha esquecido. É atrás da casa do Papai Noel, então eu tô fazendo aqui perguntas à toa. Hã? De Natal. O quê? Vou ganhar 36 de Natal de...
para macaco. 3. Game Freeze Fun. Que isso? É fácil? É só jogar. É só tu fazer esse tantão de pontos. E jogar 4 vezes. Ah, tá. Tá travando! Ai, vai, corre rápido, pronto. Tava travando, Lucas. Aí, cheguei. Agora é a hora de pular. Os poderes de Homem-Aranha. E agora só é ser não próprio. Pular. Não! Então, vamos deixar essa pro próximo vídeo. É, senão vai demorar muito. E a outra tá em cima da praça. Ah, isso aí deve ser fácil, né? É, só precisa de gastar 50 moedinhas agora. Pra quê? Vai comprar um power-up. Ah, nesse precisa? E o power-up custava 20, agora custa 50. Que é isso? Eu saí do playground. Agora... Pronto, ai. Travou, pronto. Agora tem que pegar um power-up. Power-up, power-up, aqui. Power-up, comprei. Agora tu tem que subir. Tá gastando 50 moedas agora? Porque a praça chegou e mudou os preços. A praça. Ah, é como o Felipe disse no último episódio. Não, na praça tá no, a praça tá no outro lado. Ah, eu tô indo pro mesmo cacete, pronto. Eu sempre tô vindo pra cá. Ó, de cá. Ah, eu tô saindo da praça. Então o seguinte... Aí pega o power-up. Power-up, agora só é pular e pegar. Deve ser fácil, eu tô aqui, pronto. Você vai ganhar 500 moedas. Moedas, é muita coisa pra fazer uma super. Vamos sim. Finalizar o vídeo. É, pera, ganhei um... Recompensa. Ganhe 3 mil moedas. Que é isso? Tu quer 3 mil moedas? Pra ganhar uma gema. Vamos finalizar o vídeo. Pronto. Agora eu vou para o palco. Não, vamos na minha casa. Que tal? Dentro. É, dentro da minha casa. Vai ter alguns spoilers do vídeo anterior, mas é, não então tem problema. Ah, uma casa do garoto sim. Tem as pizzas que eu botei na capa do vídeo anterior, né? Mas acho que não tem problema, porque spoiler de um vídeo que já passou, não tem problema, né? Cadê você? Cadê você? Vem, tô no lado dessa casa. Então entra dentro rápido. Dessa casa. Pronto, agora mais vem aqui. Mais uma coisa que eu vou sentir saudade de fazer esse vídeo. Vem cá no meu lado. Cadê? O que, que você vai sentir? Saudade? Ai, não, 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 para, para. Pronto. Agora então em 3, 2, 1 e... Bom galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram desse vídeo, vai socando um like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho, não esquece de se inscrever todos os novos. Então tchau, tchau Lucas! Tchau! E dá tchau legal!